acabou. Agora é uma cidade fantasma. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Caixa de armamento aliada a caminho. Restam 10. Mantenha a pressão. Está se aproximando. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Restam só 5. Termina o trabalho. Já se aproximando. Está se aproximando. Vão para a zona segura. Está se fechando.
cumprida. Todos os alvos eliminados.